E se eu provar para você que o ciclo 2 e o ciclo 3 são do mesmo tamanho? Você não está acreditando? Então mantenha o seu olhar fixo no slide. Eu vou provar para você que eu estou brincando com o seu cérebro, criando uma ilusão ótica, e é isso que aconteceu. Isso é mais ou menos quando você faz o posicionamento do seu produto no mercado. O meu mercado é o círculo que está no meio. Dependendo de como eu apresento ele, eu faço o posicionamento dele no mercado, ele vai aparecer maior ou vai aparecer menor. Você nunca viu ninguém discutindo preço de Mercedes, pedindo desconto. Isso não existe. Nunca você viu ninguém pedindo desconto em Rolex. Por quê? Já vem com a conotação de que custa. Então ninguém vai. A pessoa que está disposta a comprar um Rolex, está disposta a comprar um Mercedes, ela não chega lá e começa a querer desconto. Isso não existe. Bom, eu vou pedir para você olhar isso aí e me definir o que, que é. Você vai dizer, isso aí está me parecendo uma arara. Pelo menos é a primeira percepção que você tem, né? Percepção é a realidade, tá? Tudo mais é ilusão. Você olhou aí, você disse, isso é uma arara. Eu vou dizer para você, eu vou dar um close-up nisso aqui. Então, nós vamos fazer o seguinte, nessa otimização do desempenho cerebral, nós vamos fazer o uso inteligente de suplementos que melhoram a cognição. Eu criei um termo para isso. Eu chamo isso de prótese nutricional. Prótese nutricional é como se fosse uma prótese que eu vou colocar no meu cérebro, só que é baseado em nutrientes. Eu vou colocar uma série de nutrientes que o cérebro que não tem aquele nutriente não funciona do mesmo jeito. Certo? Você conhece o meu sistema que eu desenvolvi, que é o SOGIA, que é o S é de submetilação, o O é de oxidação-redução, o G é de glicação, o I é de inflamação, o A é de autoimunidade e o H é de equilíbrio hormonal. Por que, que eu estou começando por aí? Porque se eu quero ter um cérebro excelente, nota 10, que não vai falhar com você na hora da memória, na hora do raciocínio, na hora da criatividade, ele vai estar sempre disponível para resolver o seu problema, e ele sendo melhor também, ele vai coordenar todos os nossos órgãos, é tudo coordenado pelo cérebro, eu tenho que fazer o dever de casa. Eu tenho que estar, eu não posso estar submetilado, eu não posso estar oxidado, eu não posso estar glicado, eu não posso estar inflamado, eu não posso ter uma doença autoimune e eu não posso estar faltando hormônio. Então, quando eu equilibro isso aí, automaticamente eu fico mais inteligente. As minhas possibilidades vão se multiplicando, certo? A gente podia gastar horas em cada um aqui, mas eu só vou mostrar para você que a submetilação é o grupo do metila, que eu vou discutir com você em profundidade nessa apresentação. A oxidação, redução. Oxidação é perder elétron, redução é ganhar elétron. A glicação é quando a proteína se junta com a glicose e glica, estraga aquela proteína, ela perde a sua funcionalidade. O processo inflamatório, aqui eu estou me referindo ao processo inflamatório crônico, a inflamação aguda é benéfica, tanto quanto a inflamação crônica é maléfica. A autoimunidade, você ter doença autoimune, isso vem crescendo absurdamente no mundo, porque nós vivemos num mundo contaminado. E o equilíbrio hormonal, que se encontra, em geral, no indivíduo, principalmente depois de 60 anos de idade, é um desequilíbrio hormonal. Certo? Nós já discutimos isso antes, eu só estou relembrando aqui você. Livros sobre isso não falta. Aqui está um excelente livro de neurociência, aqui está uma abordagem muito interessante, que é a abordagem do meio ambiente, da hereditariedade, do estilo de vida, uma abordagem sistêmica para prevenção, diagnóstico e tratamento. Eu tenho que levar em consideração a hereditariedade, porque o que você herdou genética e epigeneticamente, o estilo de vida seu, que hora que você vai dormir, que hora que você come e o meio ambiente onde você vive. Se você viver num ambiente contaminado, por exemplo, chumbo, você não vai ser ninguém que se destaca por ter uma inteligência privilegiada. Porque mesmo que você tenha inteligência privilegiada, ela será comprometida pela intoxicação com chumbo. Eu estava um dia mais inspirado e criei essa frase. Vamos ver se você gosta. O olhar pode ver maldade ou bondade, feiura ou beleza.
O coração é o consultor do olho e o cérebro o senhor do coração. O cérebro manda no seu coração. Você gosta de pessoas que você gosta. Pega uma pessoa que você não gosta e ame ela. Vamos ver. É bem mais difícil, não é? É bom na hora que você está na igreja no domingo de manhã. Amai a todos, mas quando você encontra aquele vizinho que está te perturbando, que o seu cérebro não gosta dele, o seu coração também não gosta. Se só chega no coração da pessoa, quem quer que seja, passando pelo cérebro. O cérebro é o caminho. Então, por isso que eu disse, ó, o olhar pode ver maldade ou bondade, feiura ou beleza. O coração é o consultor do olho e o cérebro o senhor do coração. Espero que você tenha gostado. Bom, eu vou pedir para você olhar isso aí e me definir o que, que é. Você vai dizer, isso aí está me parecendo uma aralha. Pelo menos é a primeira percepção que você tem, né? Percepção é a realidade, tá? Tudo mais é ilusão. Você olhou aí, você disse, isso é uma aralha. Eu vou dizer para você, eu vou dar um close-up nisso aqui, vou ampliar e vou mostrar para você que aqui tem um pé esquerdo de um bailarino, aqui tem o joelho direito dele que está dobrado, aqui tem o rosto dele ali, ali tem o braço esquerdo sobre a cabeça, aqui tem o ombro direito e aqui tem a mão direita. Se você acompanhar a minha orientação, você passou a ver um bailarino aí, com a perna dobrada e a outra esticada. É bem diferente da primeira percepção que você teve, porque agora eu chamei a atenção para você dos detalhes. O que você pensava ser uma arara, agora você viu que é um bailarino, fantasiado, etc. e tal. Então, nós temos que tomar muito cuidado com a nossa percepção. Já que percepção é a realidade, tudo mais é ilusão. Então, essa frase vai nos acompanhar no dia de hoje. Percepção é realidade, tudo mais é ilusão. A nossa realidade é aquilo que a gente está percebendo. Se você quiser mudar a sua realidade, muda a sua percepção. Como é que você muda a sua percepção? Mudando as perguntas que você faz para você mesmo. Você quer mudar a sua vida? Mude as perguntas que você está respondendo com a vida, tá? Vamos provar isso aqui para você. Olha que situação. Olha aí. Eu tenho aqui 4 círculos de tamanho diferente. Eu tenho um maior, um outro menor, um outro menor, um outro menorzinho. Então, esse maior, você concorda que é do grupo daqui, nós chamaríamos este grupo 1. Esse é o maior que tem deles. Depois vem o segundo maior, que é isso aqui, vocês estão vendo aí. Depois vem o terceiro maior, que é esse aqui. E depois vem o quarto maior, que é esse aqui. Então eu tenho 1, 2, 3, 4. Em ordem de grandeza. 1, 2, 3, 4. Mas e se eu disser para você que o círculo 2 e o círculo 3 são do mesmo tamanho? E se eu provar para você que o círculo 2 e o círculo 3 são do mesmo tamanho? Você não está acreditando? Então mantenha o seu olhar fixo no slide. Eu vou provar para você que o 2 e o 3 são do mesmo tamanho. Eu vou tirar a referência de novo. É só se acompanhar as duas paralelas retas que estão aí. Você vai ver que eles são do mesmo tamanho. Quer ver? Olha. Olha lá. Ó. Eles são do mesmo tamanho. Mas quando eu mostro para você, não colocando essa referência, você voltou a ver o círculo central da esquerda maior que o círculo central da direita. Você está tendo uma ilusão ótica. Tá? Eu estou brincando com o seu cérebro, criando uma ilusão ótica, e é isso que aconteceu. Isso é mais ou menos quando você faz o posicionamento do seu produto no mercado. O meu mercado é o círculo que está no meio. Dependendo de como eu apresento ele, eu faço o posicionamento dele no mercado, ele vai aparecer maior ou vai aparecer menor. Você nunca viu ninguém discutindo preço de Mercedes, pedindo desconto. Isso não existe. Nunca você viu ninguém pedindo desconto em Rolex. Por quê? Já vem com a conotação de que custa. Então ninguém vai... A pessoa que está disposta a comprar um Rolex, está disposta a comprar um Mercedes, ela não chega lá e começa a querer desconto. Isso não existe. Nessa situação. Certo? Então, o posicionamento, o Rolex e a Mercedes,
muito bem posicionado no mercado. Então, o posicionamento faz toda a diferença. Como é que você posiciona o seu produto no mercado? Ele vai aparecer maior ou ele vai aparecer menor, mas eles são do mesmo tamanho lá. É o modo como você posiciona. Isso é muito importante. E isso, esse slide também serve para provar para você que percepção é a realidade. Tudo mais é ilusão. Mesmo eu dizendo para você que esses círculos são centrais são do mesmo tamanho, você continua vendo, olha aí, você continua vendo um maior do que o outro. Mesmo que eu esteja falando, não é suficiente para te convencer. Porque se você chegou agora e está olhando isso aí, você está vendo os dois círculos do meio, o da esquerda maior do que o da direita. Entendido? Então ficou a lição. Percepção é realidade. Tudo mais é ilusão. Olá, tudo bem? O sucesso não ocorre por acaso. É simples, mas não é fácil. Esse livro ficou 55 semanas em primeiro lugar, 3 anos e meio na lista dos mais vendidos. E ele e mais outros 5 formam uma coleção que está terminando. Esses aqui são os últimos que eu tenho aqui para assinar. Se você quiser ter essa coleção dos 6 livros mais vendidos do Laí Ribeiro, e esse aqui encabeça a lista, esse livro aqui está traduzido para 9 línguas e está presente em mais de 40 países, se quiser receber esse livro e mais os outros 5, tem que aproveitar. Está acabando. Tá bom? Boa leitura!